Cumprimento a Maria Igreja com a paz do Senhor. É um prazer nós estarmos aqui louvando e adorando esse Deus maravilhoso. Pai amado, que estamos na tua presença mais uma vez, meu Senhor, para te agradecer, ó Pai, por tudo que tem feito nas nossas vidas. Pai, nós queremos te adorar pela vida, pela salvação, pela saúde. Meu Deus, agora em nome de Jesus Cristo, eu te entrego a tua filha nas tuas mãos, que agora vai entregar a tua palavra. Meu Senhor, que a tua filha possa mais uma vez ser usada como instrumento nas tuas mãos. Meu Deus, nós estamos aqui para ouvir os sinais. Tu me canto nada, surrimana recanto nai. Nós estamos aqui, ó Pai, para ouvir a tua voz, ouvir a tua palavra. Estamos aqui, Pai, para ouvir não aquilo que nós queremos, mas aquilo que tu quer usar a tua serva para falar conosco nesta noite, ó Senhor. Pai, nós queremos sair daqui com o coração cheio e regozijado na tua presença. Usa a tua serva, Pai. Usa a tua filha poderosamente, Senhor. Continua guardando a vida dela, guardando sua família, guardando seu esposo, guardando debaixo da tua soberana mão, ó Pai. Eu te apresento esta igreja, eu te apresento os pastores desta igreja. Eu te apresento o pastor Josué, Pai, onde o teu servo está agora. Estenda a tua mão de poder sobre a vida dele para guardar, para proteger, para livrar de todo mal, ó Senhor. Pai, continua se abençoando esta amada igreja, guardando esta igreja redimida e comprada pelo teu sangue. Abençoa o pastor Paulo, que está ramasto recanto na vassumiquete, basta canto nai. Que está na liderança desse trabalho, Pai, toma o teu servo nas tuas mãos e usa a tua filha, Pai, em nome de Jesus. Amém. Aleluia. Meus irmãos, a paz do Senhor. Gente, a paz do Senhor. Jesus é lindão. E é tão bom estar aqui com vocês. Eu não preciso nem disfarçar a alegria, não é? De poder retornar aqui. Já fazem uns dias que eu estive com os irmãos, adorando a Jesus. E é sempre bom quando conseguimos chegar até aqui para poder falar também da palavra de Deus. É muita bondade do pastor Josué lembrar de mim para estar aqui com uma lista inúmera de pessoas tão bem preparadas. Mas eu agradeço por ter lembrado de mim. Elide, que o Senhor te abençoe, viu? Que o Senhor te guarde. É, Deus é tão bom comigo que me presenteia com amigos. E eu tenho certeza, em tudo Deus tem um propósito. E além da amizade, é um propósito de Deus para nós estarmos aqui, não é? Eu estou acompanhada do David Lima. Faz assim, David. David Lima é filho do pastor Denilson Lima, que é um dos maiores pregadores que nós temos na Bahia. David Lima é cantor e eu pedi para ele vir me acompanhar hoje aqui, para me ajudar nessa ministração. Está ali a noiva dele, Amanda. Está ali a sogra, a irmã Lucy. O carro da irmã Lucy não é dela, o carro da irmã Lucy é nosso. E ela veio me trazer até aqui. Está a Suelen, sua sobrinha ali do ladinho. Meu esposo está em viagem, mas eu gostaria muito que vocês orassem por ele, pelos meus filhos, para que o Senhor continue nos ajudando nessa jornada. Posso contar com as suas orações? Amém. Pastor Paulo, muito obrigada por nos receber tão bem. Hoje o pastor Josué ligou e disse, você será recebida muito bem pelo pastor Paulo, por Elide. E disse, sim, senhor. E fui muito bem recebida. Deus abençoe vocês. Quem quer ouvir a palavra de Deus? Amém. Vocês estão com vontade de ouvir? Amém. E eu estou com uma vontade de pregar. Tomara que eu consiga. Quem tem Bíblia? Livro de Evangelho de Lucas, capítulo 24. Evangelho de Lucas, capítulo 24. Nós vamos ler os versos de número 21, 22 e 23. E se você percebe que tem alguém perto de tu, sem uma Bíblia, dá uma carona para ele ou para ela aí. Evangelho de Lucas, capítulo 24, os versos de número 21, 22 e 23. Quem achou? Antes de nós lermos, eu quero avisar para os irmãos que eu trouxe as minhas camisas com a frase, fica crente.
Então, se você quiser, elas estarão expostas. Já estou vendo algumas irmãs vestidas aqui, tão lindas. São algumas batinhas e tem também camisetas masculinas. Então, se você quiser, compra, dá de presente para alguém. Está vendo essa pessoa cheirosa que está perto de tu essa noite? Dá uma encarada nos olhos dela e diga para a amiga que está do seu lado: ô, amiga, me dá uma fica crente, você nunca me deu nada. Vai estar ali, ó. Gente, eu vou ler. Eu vou ler. Evangelho de Lucas, capítulo 24, verso 21, 22 e 23. Diz assim: ora, nós esperávamos que fosse ele quem redimisse a Israel. Mas agora, além de tudo isso, é já hoje o terceiro dia desde que essas coisas aconteceram. É verdade que algumas mulheres do nosso meio nos surpreenderam. Foram de madrugada ao sepulcro, mas não acharam o corpo dele. Voltaram, dizendo que tinham tido uma visão de anjos que dizem estar ele vivo. Gente, ó, presta atenção. O verso 21, a parte A, diz: nós esperávamos que fosse ele quem redimisse a Israel. A parte B do verso 23, repitam comigo: voltaram. Oxi, desanimou, foi. Coloca vida nesse trem aí, diga: voltaram. Dizendo que tinham tido uma visão de anjos. Que dizem estar ele vivo. Está fraco, digam mais uma vez: que dizem estar ele vivo. Quem? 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 Ele está vivo e ele está por perto. É para aplaudir? Então aplaude com vontade. Ele vive. Ele vive. Eu não preciso ter medo do amanhã, porque ele vive. Por favor, antes de você tomar o seu assento, eu disse antes: você lembra o nome dessa pessoa cheirosa, bonita, que está perto de tu essa noite? Não me engane. Se você não souber, pergunte agora, ô cheirosa. Cheiroso, qual é teu nome mesmo? Eu cheguei aqui, já gritei aleluia no teu ouvido, nem sei teu nome. Olha, já sabe o nome? Vai ficar mais fácil. Antes de você tomar o seu assento, eu gostaria que você dissesse para ela, ou para ele, o que eu vou te pedir. Mas fala isso olhando dentro dos olhos. Por quê? Você sabe que um olhar diz verdades que a boca não consegue falar. Ô, gente, eu já passei dos 30 anos e eu sei que não parece. Eu sei, eu sei. Mas a minha mãe ainda conversa comigo no olhar. E é interessante quanto isso se reproduz nos meus filhos. Um olhar e já entende tudo. Tá bom, minha mãe, mãinha. Ô, minha mãe. Rapidinho se endireitam na vida. Então eu gostaria que antes de você tomar o seu assento, você desse uma encarada nesses olhos azuis que estão do seu lado. E dissesse para ele ou para ela assim: fica crente, Jesus está vivo. Diga para quem está à sua esquerda, à sua direita: fica crente, Jesus está vivo. Alguém acredita que ele vive? Então aplauda ele com todas as suas forças. Senta aí um pouquinho, obrigada. Senta aí um bocadinho. Dá uma encarada aqui em mim. Olha dentro dos meus olhos.
Gente, eu sou paulista, embora não pareça. Mas agora no mês de dezembro, fará 4 anos que nós nos mudamos de vez para cá. Porque o meu esposo é quem é o baiano lá de casa. E foi a São Paulo há quase 16 anos atrás. Aí no término de uma escola bíblica dominical, eu estava saindo da igreja, ele estava na porta, eu bati o olho naquele 1,90 m e disse, terra, Jesus, que se o Senhor tiver vontade, eu tenho coragem, Jesus, me dá. Me deu. E aí Geldi nunca quis ficar em São Paulo, gente, era uma batalha. Ficou por obediência à voz de Deus. E no período que ficamos lá, nós passamos parte, depois que nos casamos, pastoreando. E nós tivemos uma lição dada por uma família em uma das igrejas que nós estávamos. A irmã já estava no terceiro, não, no quarto, era o quinto filho homem. Eu não me lembro exatamente quantos, mas era o quarto ou quinto filho homem. E engravidou de uma menina, que era o sonho deles. No 7º mês da gestação, ela deu à luz a criança prematura e foi internada. Lá, no hospital, recebemos a chamada e quando chegamos lá, a criança já havia falecido. Cuidamos de tudo, vamos sepultar a criança e fomos. No caminho para o cemitério, a mãe veio dentro do meu carro. E a palavra dela era essa aqui. Pastora, eu tinha dito para Deus que se a minha filha voltasse para casa, fosse para casa, nós faríamos um culto em ações de graça. Mas já que ela morreu, nós não vamos mais fazer o culto, tá bom? Eu disse, irmã, eu não posso dimensionar tua dor. E o que eu vou dizer aqui também não vai te consolar. Mas o médico lhe disse que essa criança teria problemas de saúde futuramente. E só Deus te conhece. E sabe se a irmã tinha estrutura para ter uma criança assim. Então, a senhora não precisa me atender, é uma opinião minha. Faça o culto para agradecer a Deus. Porque, apesar da dor, Deus fez o melhor. Se a irmã quiser fazer o culto, me avisa. E eu vou repetir. A senhora não precisa me atender, eu não posso dimensionar sua dor. É só um conselho, agradeça a Deus, porque de fato Ele fez o melhor. Sepultamos a bebezinha. Eu não estou falando de qualquer coisa. Eu estou falando de uma família que sonhou com aquela menina, que se preparou, que ansiou e muito a chegada dessa garota em casa, que não aconteceu. Dias depois ela me liga, pastora, decidi, nós vamos fazer o culto aqui em casa. Reúne as irmãs aí e pode vir para cá que nós vamos fazer o culto. Então vamos embora fazer esse culto. E nós fomos, todo mundo com aquela cara assim, né? De condolência, sem muita risada, sem conversinha alta, preparando uma palavra para confortar a família. Só que para nossa surpresa, quando nós chegamos no culto, cada palavra que eles davam em gratidão a Deus foi surpreendendo a todos nós, porque eles eram unânimes. Sonhamos, mas Deus quis guardar, nós entendemos que Deus fez o melhor. Eu vou falar algo para alguém aqui. Nós saímos daquela casa com uma lição. O que foi que a mãe me disse no carro? Eu prometi para Deus fazer um culto se
ela fosse para casa, mas ela não foi, então eu não vou fazer o culto. Só que eles decidiram fazer o culto independente do resultado. E é o que alguém precisa entender aqui esta noite. E se Deus não quiser fazer, não vai ter culto? Eu ouço alguém dizendo, eu vou cantar 10 hinos, se Deus fizer. E se Deus não quiser fazer, vai deixar de cantar? Vai deixar de agradecer? O Deus que está no trono tem tudo muito seguro no seu controle. Eu fui da Assembleia de Deus de Madureira alguns anos lá em São Paulo. Congregava na igreja do Brás. E pastor Samuel Ferreira, antes de ser pastor somente na igreja do Brás, ele era pastor na igreja de Campinas, no interior. E ele contou para nós um ano retrasado no Congresso Nacional de Mulheres, lá em Foz do Iguaçu. De uma irmã que era membro da igreja em Campinas. E o seu filho estava afastado da igreja há muitos anos e ele se jogou nas drogas. A ponto de um dia ser internado, ir para a UTI... E ela ligou para o pastor Samuel pedindo para que ele fosse lá fazer uma oração por ele. Quando ele chegou no hospital, o pedido da irmã foi esse aqui: pastor, ora por ele, ora pelo meu filho e faça o apelo. O senhor não vai esquecer. Por quê? Eu não me recordo agora, mas foram mais de 15 anos. Todos os cultos. Quando a pergunta era algum pedido de oração, ela corria para frente do altar, dobrava o joelho, meu filho fulano de tal. Foram longos anos assim, e ele se afundando nas drogas. No dia que o pastor chegou lá, para fazer oração por ele na UTI, conversou com ele por sinais. E acredite, o pastor fez o apelo, e por sinais ele correspondeu, confirmando que queria voltar para Jesus e voltou. Eu vou falar mais uma vez para que alguém precise entender que eu estou testemunhando aqui para edificar tua fé. Você vai voltar para tua casa acreditando que o Deus que está vivo pode fazer do jeito dele. Eu estou falando de uma mãe que está há longos anos com o filho na droga e todo culto, o pedido não é outro, a constância. Os joelhos no chão, o pedido é: Jesus, salva fulano de tal. Até que na UTI, correspondendo aos sinais, ele voltou para Jesus. Essa é uma boa notícia para você? Essa é uma boa notícia para mim. Voltou. Agora, deixa eu te contar. Ele morreu no mesmo dia. No mesmo dia, foi sepultado. Quando foi no culto, pastor Samuel está de joelhos orando. Quando ouviu lá na orquestra o barulho do instrumento que ela tocava, ela estava afinando o instrumento. Pastor chamou ela e disse: minha irmã, venha cá. A senhora acabou de sepultar seu filho. Vá para casa, vá viver teu luto. Ela disse: quem? Eu não volto para casa. Eu fiquei mais de 15 anos orando para Jesus salvar. E na hora que Jesus salva, leva para morar com ele, hoje eu vim tocar só para agradecer. Meu filho está com Cristo. Será que alguém veio aqui para agradecer independente? Se der certo, eu faço um culto para agradecer. Se o Senhor virar meu cativeiro, se o Senhor fizer, vou cantar 10 hinos. E se Deus não fizer, não vai ter hinos? E se Deus não fizer, não vai ter gratidão? É interessante que eu estou olhando para algumas pessoas aqui nesta noite, e o Espírito me faz entender. Algumas coisas não estão fluindo, e Deus não está respondendo do jeito que você espera. Mas o amor de Deus te atraiu aqui esta noite para te dizer: eu acalmo teu coração. E se você tem mãos para agradecer, começa fazendo isso esta noite. Dá para agradecer?
Você pode dizer graças a Deus por tudo. Você pode dizer graças a Deus por tudo. Por quê? O contexto desse texto que nós lemos aqui, o que está acontecendo? Era o terceiro dia após a crucificação. O Cleópas olha para o outro discípulo, que alguém disse ser o Lucas, e diz assim: eu não estou bem. O que foi? Estou desconsolado. Por quê? Jesus está morto. Está vindo peregrino de todos os lados. Você tem noção do que vai acontecer com a gente que andou com ele? As perguntas não serão outras, senão: cadê teu Jesus? Cadê o que multiplicava o alimento? Cadê o que ressuscitou os mortos? Está morto, né? Quer saber? Desanimei. Estou indo para Emaús. Eu vou com você. Estou saindo de Jerusalém. Eu vou com você. Eu vou dar um tempo de Jerusalém. Eu também vou dar esse tempo junto com você. O que está acontecendo aqui? Um desanimado, triste, desconsolado encontra outro desanimado, triste, desconsolado, e acaba um alimentando a fraqueza do outro. E eu tenho um conselho para dar para alguém aqui essa noite. O dia que eu, Isa, não estou crente, tem dia que eu não acordo efervescendo fé. Tem dia que eu não acordo com vontade de pregar. Tem dia que eu não acordo com vontade de ser crente. Tem dia que eu não acordo muito bem, não. E o dia que eu não acordo bem, eu não sou maluca de ligar para alguém que eu sei que está pior. Então eu ligo para alguém que está melhor do que eu. Sabe por quê? O ano passado, eu tive que parar minha vida 30 dias. Cheguei no nível de estresse, de esgotamento gravíssimo. Fiquei em casa 30 dias. No meio desses 30 dias, eu não estava muito bem mesmo. Falei: vou ligar para fulana. Fulana é esposa de pastor igual eu, tem ministério igual a mim, viaja bastante, sabe de uma? Ela vai me entender. Vou ligar para ela. Quando eu liguei: amiga, você pode conversar comigo um pouquinho? Isa, o que é que foi? Amiga, eu não estou bem. Eu estou quase matando os cachorros. Aí ela do outro lado: e eu estou quase dando uma surra no meu marido. Eu: tchau. Tchau. Tu já parou para pensar? Se essa conversa se prolonga, aonde é que isso ia parar? O problema de alguém que está triste é que procura outro triste. Aí um alimenta a tristeza do outro. O problema de um murmurador é encontrar outro murmurador para alimentar suas murmurações. O problema de um caluniador é encontrar outro caluniador que alimenta a coragem para sustentar mentiras. Aí Deus prepara essa noite para te dizer: o dia que você não estiver bem, procura alguém que esteja melhor do que você. Um cego não dá para guiar outro. Dá não. Quer ver? Um invejoso encontra com outro. Qual é a conversa? Um frustrado encontra com outro frustrado. Um exemplo? Aonde invejoso, caluniador, mentiroso encontra coragem é nas redes sociais. Ah, mas tem uma coragem para falar umas coisas. Elide, minha amiga. Isa, look todo jeans, tá na moda. Eu, né? Então tá na moda, então eu vou usar. Coloquei um saião jeans, uma camisa jeans e fui viajar. Cheguei no aeroporto, horas de escala, tô fazendo nada, vou tirar umas selfies aqui. E fiquei tirando foto, postei. Mais de 5 mil curtidas. Eu gostei, que lindo, maravilhosa, linda. Sou mesmo. Me amo. Linda. Coloquei a foto. Não sei quantos comentários alguém, alguma frustrada na vida, foi debaixo da foto e escreveu assim: eu não gostei. E
tipo assim, não gostou? Eu não vou brigar. Sabe o que eu fiz? Fui lá e respondi. Amiga, é por isso que gosto não se discute. Cá, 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 cá. Ô, gente, só que só foi a primeira frustrada a se manifestar para a segunda criar coragem. Porque aí a segunda veio e escreveu assim: eu não gostei da sua saia, tem muito babado nela. Aí eu fui, peraí, tem mais de 5 mil pessoas que gostou. Aí uma frustrada se manifesta e a segunda, alimentada pela primeira, ganha força para colocar um pouco mais. Eu deixei para lá, só que quando eu fui perceber, tinha mais de 50 pessoas brigando com elas para me defender. Sabe o que eu fiz? Fui lá e apaguei os comentários, a foto não, porque eu estava linda mesmo. Paguei não. Aí esses dias, fui para o Rio Grande do Sul. Telefone toca. Senhora, café da tarde, preparado para a senhora, a senhora pode descer? Posso. É para comer? É de Deus. Tô indo. Desci. Oi, gente. Quando eu desci, uma mesa enorme, cheia de comida, só para mim. O garçom veio, puxou a cadeira. Por favor, sim, senhor. Sentei. A senhora quer que feche as cortinas? Eu não. Deixa aberta para o povo ver. Parece bobeira o que eu estou te dizendo aqui. Você está olhando para alguém que comeu lixo. Você está olhando para alguém que dependeu de favores por muitos anos. Você está olhando para alguém que para ir para a igreja dependia da roupa de alguém porque não tinha de verdade para ir. Você está olhando para alguém que passou poucas e boas. Para alguém, como alguém colocou lá, algumas afrontas, foi só uma mesa farta. Mas para mim é Deus dizendo: eu vou compensar cada dia de humilhação. Eu vou falar de novo porque alguém não entendeu que é uma profecia. Eu vou compensar cada dia de humilhação. Senta e come, deixa o murmurador falar. Eu conheço a tua história e vou lhe abençoar. Quem tiver ouvidos para ouvir, que ouça. Aplaude com vontade. Eu estou dizendo aqui que Jesus lhe abençoa. Deixa quem quiser murmurar. Aí sabe o que eu fiz? Olhei aquela mesa enorme, linda, com riquezas de detalhes. Peguei meu celular, pedi pro garçom: tira a foto para mim aqui. Aí ele tirou. Aí eu postei. Tanta gente brincando. Delícia, ou isso não se faz, brincando. Aí veio a primeira doente. Esse povo não é saudável. Esse povo não é sarado. Escreveu embaixo: tanta gente morrendo de fome e você ostentando comida. Espera aí. Jesus não resolve o problema da fome no mundo e eu vou resolver. Como se um pedacinho de pão de queijo fosse resolver o problema da fome no mundo. Eu fui lá e apaguei. Eu não vou discutir. Alguém liga para a Bia, que cuida da minha agenda. Isa, pode vir pregar aqui? Pode. Vamos fechar os acertos. Acertou o que tinha que acertar. Ele achou que não dava para a igreja dele. Eu não deixo de atender a igreja por questão alguma. Se eu posso ir, eu vou lá, atendo. A gente se entende no telefone. Entra num acordo que fica bom lá, fica bom aqui. E é assim que funciona. Sabe o que ele fez? Desligou o telefone. Foi debaixo da foto que eu tinha acabado de publicar. E escreveu o que não foi dito no telefonema. Bem que eu queria te trazer na minha igreja. Mas a minha igreja é pobre e não tem R$1.000 para te trazer aqui. E eu estou triste, porque eu acho que dizer valor é coisa de prostituta. E colocou um texto gigante sobre prostituição. Eu li o texto. Ele está me chamando de prostituta. Li, reli, apaguei, liguei para a Bia: me dá o telefone desse irmão.
Liguei para ele. Eu disse: o senhor acabou de ofender a Deus na minha pessoa. Isso não se faz, o senhor não me conhece. Falei algumas coisas, desliguei o telefone e não atendi mais ele. Orei. Jesus, guarda meu coração. Quando é um dia, eu estou lá na igreja do Brás, em São Paulo. Alguém vem me entregar uma Bíblia. Sonara, mandaram te entregar de presente. Eu disse: quem foi? Está ali. Não, eu vou lá. Deixa eu ir agradecer. Fui. Eu tinha visto a foto dele no perfil do WhatsApp. Eu não reconheci ele pessoalmente. Ele olhou bem para mim e disse: fui eu que te chamei de prostituta. Mas eu vim aqui te pedir perdão. Essa Bíblia é um pedido de perdão. Eu amo a sua alma e eu amo o seu ministério. Ficou com raiva, Isa. Deu o troco. Eu? Se ele está arrependido, o maior ofendido foi Jesus e Jesus já perdoou. Quem sou eu para dizer que não perdoou? Deus é tão maravilhoso que tratou aquele doente e me deu a oportunidade de ainda dar um abraço nele sem ressentimentos. Agora olha para mim aqui, tu imagina se eu entro na onda de ficar batendo boca, discutindo, tentando me defender, isso vira um balaio daqueles bem grande. Aí Deus preparou essa noite só para dar um conselho para alguém: não caia nessa de ir para a rede, ganhar coragem de falar coisa que você não diz olho no olho. Se você vai para lá com coragem para falar dos outros, vamos tomar vergonha na cara, gente. Isso não combina conosco. Deus preparou essa noite para dizer: não alimente frustrado, não alimente invejoso, não alimente caluniador, não alimente mentiroso. Você foi chamado para edificar, para abençoar. É para aplaudir, é? Ó, você tá vendo essa mão que tá aí do seu lado? Empresta essa mão aí, com vontade, segura a mão dele ou dela com vontade. Diga assim: me ajuda a ser mais crente. Me ajuda, me ajuda. O dia que você, ó, o dia que você não estiver bem, não vá para quem vai alimentar a sua fraqueza. Já está caído, vai procurar outro caído? A ser sepultado os dois. O que está acontecendo aqui? Um desanimado, frustrado, encontrou outro que deu coragem para sair do meio dos irmãos, se afastar de Jerusalém, e lá vai os dois para Emaús. E o percurso é 11 quilômetros, e a conversa é essa aqui. Sinceramente, eu pensei que ele fosse um líder religioso que fosse nos libertar da opressão romana, um líder político que fosse nos libertar da opressão romana. Eu apostei tudo nele, pelo amor de Deus. Ele multiplicou peixe, multiplicou pães, curou enfermos, ressuscitou os mortos. Jesus tinha o povo na mão dele, era só ele lançar a candidatura, estava eleito. Como é que está morto? Terceiro dia, está lá. De repente, enquanto eles estão conversando alterados, aparece um viajante. Olha os dois discutindo, entra na conversa e diz: o que é que vocês estão falando aí? Que palavras são essas que vocês trocam? Estão falando do quê? Olha o Cleopas. Tu é o único peregrino aqui que não sabe o que está acontecendo, não é? Cuidado como é que você fala, porque você não tem noção de quem é esse viajante. Tem gente que está frustrada e desanimada e sai jogando farpa para tudo que é lado. Sai ferindo todo mundo que está por perto. Você é o único peregrino aqui que não sabe o que está acontecendo. E o que é que está acontecendo? Jesus o Nazareno, o que é que tem? Nós esperávamos, é o texto que nós lemos, que ele fosse aquele que nos libertasse da opressão romana. Nós apostamos que ele seria o líder político que revolucionasse aqui. Ei, quando foi que Jesus disse que seria um líder político revolucionário? Jesus nunca prometeu isso. Estão desanimados, desconsolados, desapontados. Por quê? Porque esperaram de Jesus o que ele nunca prometeu fazer. Esse é o problema de muita gente, de algumas pessoas que estão me ouvindo aqui hoje.
Esperaram demais de Jesus o que ele não disse que faria. Aí depois sai pelos cantos dizendo, é porque eu achei que Deus fosse fazer, é porque eu não pensei que o evangelho fosse desse jeito. Jesus nunca iludiu ninguém. Tereis aflições, serão perseguidos por causa do meu nome, mas tem de bom ânimo. Aleluia, aleluia. O problema é que tem gente esperando demais de Jesus o que ele não prometeu. Abre-se bocas de gente que se diz profetas e prometem coisas que Deus não prometeu. Eu vi uma irmã de uma igreja lá em São Paulo, ela tinha um problema na perna e os médicos disseram, terá que amputar. Apareceu um profeta lá e disse, pode parar de tomar o remédio, essa perna não será amputada. Parou de tomar medicamento, final da história, piorou. Teve que fazer mesmo a retirada da perna. A família toda afastou, desviou da igreja. Todo mundo. E sabe qual é o argumento? Sabe qual é o argumento? É porque Deus falou que ia curar e não curou. Deus falou? Deus não falou coisa nenhuma. Alguém abriu a boca em nome de Deus, prometendo que Deus não se envolveu. Aí se afastam da igreja. Por quê? Se Jesus curar, eu fico com ele. Se não curar, eu estou sumindo daqui. Se ele me virar o cativeiro, eu fico crente. Se eu ficar pobre, eu estou sumindo daqui para ficar rico do meu jeito. Só que ele Só que o Jesus que eu conheço faz o que ele quer, do jeito que ele quiser e na hora que ele quiser. Será que você lembra de um culto que o Lucas vai narrando? E Jesus curou a muitos. Curar a muitos não são todos. Curar a muitos naquele culto não era todo mundo. Ele selecionou algumas pessoas e as curou. Só que no outro culto, Lucas está dizendo, e todos os enfermos que iam até Jesus, Jesus tocava neles e eles saíram curados. Num culto, ele cura alguns. No outro culto, ele decide curar a todos. No culto que ele cura alguns, ele quis curar alguns e ponto. E isso não abala um milímetro o poder que ele tem para curar. Se eu fosse você, eu adorava. Porque se ele quiser fazer tudo, ele faz. E se ele não quiser, dá para permanecer adorando? Aí, ele multiplica pães e peixes hoje. Uma multidão é alimentada. Quando é no outro dia, eles saem de barco para um lado e para o outro, caçando Jesus. Vão para o mesmo lugar onde houve a multiplicação e a pergunta é, cadê os pães? Eles já estão lá esperando outra multiplicação. E a multidão vem em dobro, querendo comida. Só que naquele dia, não era dia que Jesus queria multiplicar. Se alguém consegue entender isso aqui, o culto de ontem foi o culto de ontem. O culto da semana passada foi o culto da semana passada. O que ele quis fazer naquele dia, ele fez. E o que ele tem para essa noite vai ser feito. Aleluia! O que alguém precisa entender é que não dá para colocar Jesus na parede, dizendo o Senhor fez nele, então faça em mim também. Se ele não quiser fazer por você, não abale em nada o poder que ele tem. Ele continua sendo Cristo adorado para sempre. Eu gosto. Eu gosto daquilo que o Sadraque, Mesaque e Abidnego responderam ao rei. A estátua está erguida e a ordem é prostrados, adorem a imagem que eu criei. Os três, você já sabe, que não se prostam, o rei os chama e a pergunta qual é? É de propósito, é? Que vocês não se prostam para adorar a imagem que eu criei? A resposta deles... Ó rei, não temos que te responder coisa nenhuma. E quer saber? Se o nosso Deus, a quem continuamente servirmos, quiser nos livrar da tua mão e da fornalha, ele pode.
Mas se ele não quiser, não serviremos os teus deuses. Eu vou falar mais uma vez. Se o nosso Deus, a quem continuamente nós servimos, nós temos uma vida com Deus, independente de pressão ou de medo. Nós não estamos com Deus com medo de nada. Nós estamos com Ele porque o amamos. Eu não estou com Jesus por medo do inferno. Eu estou por Alabarachúria. Eu estou com meu Cristo porque eu creio que o céu é real. Porque Ele me amou primeiro. Ninguém te coagiu para servir a Deus, porque é que você veio. Se o nosso Deus, a quem continuamente nós servimos, nós temos uma história com Ele, aleluia. Eu sinto muito pela vida de alguém que só está na igreja por conta de retorno. Eu vou ficar, porque quem sabe aqui eu caso. Eu vou ficar, porque aqui quem sabe ele dá uma virada, prepara uma casa, dá um carro. Ele pode, mas e se ele não quiser? O que é que você vai fazer? Vai fazer como a órfã? Porque para casar com Quilion, ela teve que se converter ao judaísmo, já que ela era uma moabita. Só que na morte dele, na despedida com a Noemi, Noemi diz: ô Ruth e Orfa, volta para a casa do pai de vocês, casem-se novamente, sejam felizes. A Ruth disse: eu não, eu vou ficar com a senhora. Onde a senhora for, eu vou. Onde a senhora dormir, eu durmo. E quer saber? O teu Deus é meu também. E a Orfa, Isa? Então tá, minha sogra, minha cunhada, beijinho e tchau, estou voltando. E volta, volta para onde? Para os deuses e para a casa dos pais. Me fala alguma coisa de Orfa, não tem uma história digna de ser lembrada, mas a história dela termina voltando para os deuses. Foi o marido crente morrer que ela desviou. Foi sair de perto alguém crente para dar sustento, que desistiu de tudo. Aí Deus prepara essa noite para dizer: por que é que você veio mesmo? Por que é que você permanece aqui? A Flor de Lis tem um hino lindo. E toda vez que eu ouço essa música, eu fico: meu pai, me ajuda. Porque tem um trecho que é muito forte. E se ele não quiser fazer o vento cessar, e se ele não quiser o mar acalmar, e no meio dessa tempestade um exército inimigo vier te afrontar, o que é que você faz? Questiona ou adora? Questiona ou adora? Se ele nada fizer, me mostre a sua fé. Questiona ou adora? E se ele não quiser fazer o vento cessar, e se ele não quiser teu mar acalmar, e no meio dessa tempestade apenas te restar a voz de um adorador, o que é que você vai fazer? Ela encerra o hino dizendo o quê? Eu prefiro adorar. Eu prefiro adorar. Se ele nada fizer, eu uso a minha fé. Eu prefiro adorar. Alguém veio aqui por isso? Eu prefiro adorar. Eu prefiro adorar. Se ele nada fizer, eu uso.
a minha fé, eu prefiro adorar. Alguém prefere isso? Então troca essa murmuração por um cântico de louvor ao teu Deus. Então chega de reclamar e experimenta fazer isso aqui agora. Você pode, você consegue, dá para agradecer independente dos resultados, dá para agradecer, ele pode, mas e se ele não quiser? Vai continuar adorando? Ele pode, mas e se ele não quiser? Ele pode, mas e se ele não quiser? Já se posicionou? Já decidiu o que, é que você está fazendo aqui? Já decidiu por que, é que você permanece aqui? Se ele quiser te curar aqui agora, ele vai curar. Mas e se ele não quiser, vai fazer o quê? Se o nosso Deus, a quem continuamente servimos, quiser fazer, ele pode. Mas e se ele não fizer, não tem fornalha para nos intimidar, eu vou falar de novo. Se ele não fizer, não tem fornalha para nos intimidar. Vai aquecer, vai piorar. Que piore, eu sei quem eu tenho crido. Eu alabara, eu alabara, Súria. Deus está conversando com alguém aqui esta noite. O inimigo está se valendo dessa situação para te coagir. Só que o céu te trouxe aqui para te abraçar, para te acalmar. Tem fornalha, mas tem a presença daquele que manda na força do fogo. E quem conhece ele já está adorando. Tem fornalha, mas tem aquele que manda na força do fogo. Deus da Rebarraçúria. Deus não vai falar nada com a gente nessa draque. Deus não me falou nada também, Mesaque. Entra nessa fornalha, bora. Deus não falou com eles, mas deu ordem ao fogo. Não toca, não queima. Não toca, não queima. Queima essa corda. Queima essa corda. Tem fornalha, mas eles estão livres em mim. Tem fornalha, mas eles vão passear. Tem fornalha, mas eles vão andar na minha presença. E se alguém não está entendendo, está calor, está quente essa prova, mas você veio. Alabara, Xúria, não tem lesão, você está intacto, está na presença de Deus. E se eu fosse você, eu adorava com vontade. Deus já deu ordem nesse fogo, fica crente. Deus já deu ordem nesse fogo. Quer ver? Deus fechou as portas do emprego para mim, literalmente fechou. Comecei a ministrar. Teve agendas que eu fui atender com fraqueza, fraqueza, fraqueza. Porque o que tinha lá em casa era arroz, feijão, tinha dia que era só arroz. Os irmãos embriagados no poder. E eu com fraqueza, agarrada no púlpito, esperando a tonteira passar. A tontura. Tonteira. A tontura vazar. Deus não me disse nada. Só que eu estava num culto. Vigília. Um irmão estava de pé. Esvaziou o lugar do meu lado, ele vem e sentou. No término da vigília, ele disse: ô Isa, você não me leva mal, mas eu tô com vontade de fazer um negócio por vocês. Diz: o que é que foi? Eu sou feirante. Deixa eu levar algumas coisas para você lá domingo. Eu disse: leva. Dei o endereço. Primeiro domingo, 2 caixotes. Cheios de verduras, legumes e frutas.
Segundo domingo, terceiro domingo, quarto domingo, mês, dois, três, quatro, cinco, seis meses. Todos os domingos, o Edson estava lá em casa, pela manhã bem cedo, deixando frutas, legumes e verduras. Todos os domingos, seis meses, sem falha, frutas. Deus não me disse nada. A prova estava ardente, mas Ele deu ordem para não nos tocar. A minha saúde recuperada, bem alimentada, Deus nos sustentando seis meses depois. Deus deu uma virada na nossa vida que eu não sei nem definir como foi isso. Deus preparou essa noite para acalmar você. Permaneça na presença do Cristo que está moldando a sua vida. Não vá comer na mão de agiota. O nome do teu Deus é Jeová Jireh. Ele vai prover todas as coisas. Dá para ficar crente? Dá para acreditar? Dá para ficar crente? Dá não. Dá não. Dá não. Se bem que hoje de manhã umas irmãs foram até o sepulcro e disse que ele, o corpo dele não está lá. O corpo dele não está lá, mas eu não vi ele. As irmãs disseram, mas eu não vi. Tem gente que chega a um nível de desconsolo e desânimo tão grande, que por mais que alguém testemunhe sinais, parece que não está falando nada. Olha o que o viajante diz. Seus incrédulos, como vocês são duros de coração. Será que vocês não lembram o que está escrito, o que disse os profetas a respeito do Messias? Que ele seria moído, traspassado, o mais indigno homem de dores, mas ele ressuscitaria o terceiro dia, veria o resultado do penoso trabalho da sua alma e ficaria satisfeito. Ele começa a discorrer as escrituras. Conjectura, tá? O Cleopas olha para o Lucas e diz: mão, para quem acabou de chegar aqui, perguntando o que está acontecendo em Jerusalém, esse viajante está sabido demais. Será, Cleopas? Será que é? Eu estou desconfiado. Será que é ele? Ele está discorrendo as escrituras de um jeito. Essa voz não é estranha. Só tem um jeito da gente descobrir se é. Como? Quando estivermos chegando em Emaús, vamos convidá-lo para ficar. E deixa ele partir o pão. Você estava na última ceia? Sim. Lembra? O jeito dele partir o pão é único. E na hora que ele partir o pão, nós vamos ter certeza se é ele. Fechou. Quando vai chegando na bifurcação para Emaús, o viajante faz que vai. Tchau, viu, gente? Não. Fica com a gente. Não, eu preciso ir. Não vai. Fica. Tá. Eu fico. Entrou, sentou-se. O senhor pode dar graças? Posso. Ele pega o pão, dá graças, e quando parte, na presença deles, os olhos se abrem, o Cleopas bate o olho e diz: Jesus! Vamos para a cena? Olha o Lucas. Jesus, misericórdia! A casa caiu. Murmuramos dele. Falamos que pensamos que ele fosse. Pensamos que ele faria. Ele nos ouviu murmurar 11 quilômetros. Pois é, mas ele é tão maravilhoso que ele não desiste de nós, apesar de nós mesmos.
Levanta a cabeça e me encare aqui. Eu estou falando de murmuração, de alguém que está reclamando de tudo. Mas apesar de, ele se aproxima e tem um poder nas palavras. Que oh, porventura não ardia em nós o coração enquanto ele falava, porventura não ardia, eu sei que ardeu aqui e também ardeu aí, a voz dele é inconfundível, Cleopas, é por isso que enquanto ele falava, uma alegria foi sendo gerada dentro do meu coração. Se eu fosse você, eu adorava com mais vontade, porque a voz dele é inconfundível. Enquanto ele fala, ele já te acalma. Enquanto ele fala, o desânimo já está saindo. Enquanto ele fala, a depressão que te cercava já sumiu de perto de você. Irinarabaia, aleluia! Se alguém percebeu que ele está por perto, alguma coisa aí dentro de você já começou a acontecer. Alguma coisa aí dentro de você já começou a acontecer. Era ele. Só que Jesus abre os olhos deles e desaparece. Os dois estão em Emaús, olhando um para a cara do outro. Era ele. É por isso que ardia nosso coração. É por isso que enquanto ele falava das escrituras, alguma coisa dentro de mim ia sendo alterada. Piada pode te fazer rir até chorar. Só que a voz dele te faz chorar, te faz sorrir. Te levanta, te anima. Te faz voltar para casa hoje e dormir uma noite como nunca mais você conseguiu dormir. É a voz dele que vai te acalmar e te dar os argumentos que você precisa para lidar com eles lá. Vai recebendo. Vai recebendo. Porque é a voz dele que você precisa ouvir. Você está ouvindo vozes demais. Você está ouvindo opiniões demais. Você está ouvindo gente demais falando. Só que ele te sentou aqui hoje para dizer, me ouve? Ainda consegues me ouvir? Ainda consegues dizer para ele, fala Jesus querido. Fala-me cada dia. É a tua voz a primeira que eu quero ouvir quando eu acordar nessa sexta-feira. É a tua voz que eu quero ouvir antes de dormir. É a tua voz que eu quero ouvir enquanto eu sonho. E no meio desse turbilhão de opiniões, você deve fazer assim. Você já tinha que ter feito isso. Ele aparece aqui para dizer, eu estou falando. Existem tantas vozes te atormentando, mas ele te dá discernimento para entender o que ele está falando. Você sai daqui debaixo de uma orientação do Deus que é eterno. Eu vou repetir, você sai daqui debaixo de uma orientação do Deus que é eterno. Meu vocabulário é pobre para te orientar, para te fazer caminhar. Mas o Cristo que anuncio aqui nesta noite já está comunicando aí. Aleluia! Ele já está falando aí. Se você tem mãos, agradeça, porque a voz dele é inconfundível. Chama o nome dele, peça para ele, fica. Você lembra no processo da crucificação, os guardas estão armados, foram buscar Jesus, mas quando foram buscar, Jesus estava pregando, eles pararam para ouvir Jesus pregar. Eles estão armados, eles estão prontos para prender, mas eles param e começam a ouvir Jesus pregar. Eles começam a observar. Os guardas estão prontos para prendê-lo, mas param para ouvi-lo. E quando para para ouvir, Jesus desarma eles. Porque acaba a pregação, eles voltam para as autoridades. Cadê ele? Vocês não prenderam Jesus? Não.
não deu. E não deu porque nós chegamos lá e ele estava pregando. Sim, nunca ouvimos alguém falar como ele. Ah, pelo amor, quem nunca ouviu falar como ele? Nunca ouvimos alguém falar como ele. Não tive coragem de prendê-lo, a voz dele me desarmou. Não tive coragem de agredi-lo, a voz dele me desarmou. É o que Deus está conversando com alguém aqui esta noite. O que Jesus falar ao teu respeito vai desarmar a língua de muita gente. Se eu fosse você, eu já ia adorando. Porque as algemas que alguém trouxe para te prender, e vai voltar desarmado, vai voltar desmontado. Aleluia! Tem mãos? Levanta ela, porque tem livramento para você. Essa presença de Jesus está desarmando alguém contra a sua vida. Receba! Essa presença de Jesus em você está desarmando gente. Você pode agradecer. Aleluia. Ele fala e desarma qualquer um. Deixa Jesus falar. Deixa Jesus falar por você. Deixa Jesus falar por você. E ele fala. Eu estava retornando para casa e eu vou encerrar. Eu ainda estava jovem, solteira. Acabou o culto, os irmãos que me convidaram sumiram. 11 e tantas da noite, eu ainda estava na igreja conversando com o povo, sem saber o que fazer. Eu estava em Guarulhos e eu morava em São Paulo. Uma irmã apareceu para mim e disse: menina, você vai para onde? Para Ermelino Matarazzo. Ah, a gente te deixa lá. Ué, te deixa lá onde? 11 e pouco da noite. Uma menina solteira vai me deixar em casa. A pregadora da noite. O mínimo é cuidar. Quem disse? Quando chegou na base aérea em Guarulhos, o pastor parou o carro e disse: irmã, nós vamos virar aqui. Aí eu desci do carro, me despedi da irmã que tinha me chamado para carona. Quando eu fui despedir do pastor, ele acelerou o carro e foi embora. Eu fiquei parada mais de 11 horas da noite na base aérea em Guarulhos, sem dinheiro. Fui para o telefone, liguei para um, liguei para outro, ninguém atendia o telefone, o jeito ia a pé. Na Avenida Santos Dumont, que na época, um deserto, porque só tem empresas. Durante o dia, são vários caminhões, mas à noite, é um ou outro na rua. Estou caminhando, tirei o terninho, joguei nas costas para esconder a bolsa, e estou caminhando. Quando eu cheguei em cima da ponte que divide Guarulhos e São Paulo, em cima da Rodovia dos Trabalhadores, lá não era iluminado. Eu estou subindo tranquila. Acredite você ou não, eu estava em paz. Subi. Quando eu cheguei quase no meio da metade da ponte, veio vindo um homem com uma sacola na mão e ele gritava. Essas meninas me chamando de tio? Eu não tenho tio nessa idade. Ele falava gritando e ia se aproximando de mim. E ele foi se aproximando, passou por mim e ia me empurrando. E eu olhando para o lado e seguindo. Ele olhou bem para mim e disse: vem cá.
Essa é a hora de mulher estar sozinha aqui na rua. A minha prima passou por aqui outro dia e os caras disseram que ia zoar ela, que ia fazer isso e aquilo, e começou a falar um monte de coisa. Gente, calma e tranquila, como estou aqui agora. Eu olhei bem para ele e disse: ô moço, eu creio tanto no cuidado de Deus que se alguém tocar em mim, Deus até mata. Aí ele: mas eu também mato. Pegou a sacola, abriu, sabe o que tem aqui? Quando ele abriu, eu fui olhar. Ele estava armado, tinha um revólver dentro de uma sacola de papelão assim. Ele olhou para mim e disse: vem cá, você é crente? É? Eu disse: eu sou crente. E vou te falar uma coisa: Deus deixou uma marca no Caim que assassinou o irmão, para que ninguém tocasse nele, porque só Deus tem poder de vida e morte. Deus começou a me inspirar, e tome Bíblia nele, e vai Bíblia nele. Aí ele disse: ó, eu já fui em tal igreja, mas eu não voltei mais lá, porque aconteceu isso, isso e isso. Decepcionado. Atravessamos a ponte. Quando chegou no fim da ponte, eu fui na frente, e é bem estreitinho. Quando eu passei primeiro na frente dele, tinha um moço numa bicicleta. Quando eu apareci, o moço já pulou da bicicleta e já fez menção de vir para cima de mim. Ele apareceu logo em seguida, o moço da bicicleta recuou, nós seguimos um pouco mais adiante. Ele disse: está vendo aí? Esse cara ia te assaltar. Está vendo, se eu não estivesse aqui? Eu comecei a rir. Caminhou o percurso dele com ele, Assis Ribeiro, Vila Paranaguá. Quando chegou na esquina da Avenida Buturuçu, que é onde eu morava, eu falei: vem cá, você mora onde? Aí ele disse: ah, eu moro lá no final da Assis Ribeiro. Só que eu gostei de ouvir você falar de Jesus. Eu gostei de você. Hoje é meu aniversário e está aí, já ganhei um presente. Gostei de ouvir você, gostoso de te ouvir. Tô indo, viu? Virou as costas e saiu na velocidade do raio. Eu subi a rua de casa, e quando eu estou subindo, aí eu comecei a tremer. Comecei a chorar descontroladamente. Entrei em casa aos prantos. Minha mãe: o que foi? Eu disse: eu acabei de receber um grande livramento. O moço estava armado, do jeito que ele me abordou no meio da ponte, ele teria feito besteira, mas a voz do manso Salvador foi acalmando. Eu acho que você não me entendeu, e eu vou falar mais uma vez. A palavra do manso Salvador foi acalmando. Se alguém consegue entender, Deus está te dando um conselho nesta noite: que o assunto da tua vida seja Ele. Quem tem prazer de falar dele? Quem ama falar dele? Aleluia! Jesus está no meio das suas conversas. Sabe por quê? Os dois desanimados, frustrados, um olha para o outro e diz: o que você vai fazer? Eu? Agindo imediatamente, voltando para Jerusalém em 3, 2, 1, foi! Espera aí, eu vou com você. Volta para o meio dos irmãos. Volta hoje. Calabaia. Decepcionou, não foi? Ficou triste com Jesus, porque não esperava, né? Ou esperou demais e ele não fez. Pois Jesus aparece no meio do caminho e a vontade começa a brotar. E quando a vontade brota, quando Jesus fala: não deixa para amanhã não, estou voltando agora, estou indo para Jerusalém, é já. Deus está fazendo um convite para alguém aqui esta noite. Ele te convida a voltar para o lugar da comunhão. Ele, aleluia! Ele convida você para voltar para a adoração. Chega de murmurar. Volte a liderar, volte a cantar, volte a pregar, volte a servir, volte a adorar, volte a chorar, volte a orar. Está ouvindo a voz dele? Então volta logo. Volta para a igreja, volta. Eles voltam. E quando chegam em Jerusalém, os irmãos estão reunidos e eles entram no culto assim: gente, deixa eu contar. É, aqui ó, nós dois, indo para Emaús. Esse aqui, ó,
em Jesus, que esperava que ele fosse eu, você também. Mas deixa eu contar para vocês, ele apareceu no meio do caminho. Enquanto ele falava, nosso coração ferveu tanto, que no partir do pão os nossos olhos foram abertos e o nosso desejo foi de voltar para cá. Enquanto eles falavam, quem chega? Ele, lindo, maravilhoso, o Emmanuel conosco, o divino companheiro no caminho, o maravilhoso conselheiro. Ele aparece, e quando ele aparece, ele já aparece assim: paz seja convosco. Recebam paz que só Ele dá. É Ele não, é o Espírito. Espírito? E Espírito tem carne? Toca aqui, pode tocar. Que Espírito? E eu quero comer. Alguém traz um peixe para mim aqui. Jesus é top. Já ressuscita querendo comida. É por isso que a gente come mesmo. Enquanto ele come o peixe, psiu. Gente, esse é meu último lanche com vocês aqui na terra. Tô voltando para casa. Tudo consumado. Foi bom ficar com vocês aqui esse tempo. Mas eu estou voltando para o meu pai. Mas eu volto para buscar vocês. Para que onde eu estiver, estejais vós também. Na casa do meu pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu não teria dito que eu vou preparar lugar. Eu estou indo, mas eu voltarei e vos levarei para mim mesmo, para que onde eu estiver, estejais você. Ele prometeu e ele não mente. Ele disse que vem, eu estou aguardando ele. Tem mais alguém esperando ele voltar aqui? Eu estou perguntando se tem mais alguém aqui nessa Jerusalém, esperando a Jerusalém Celestial. Tem mais alguém aqui esperando ele? Ele diz que vem. Eu vou, mas eu volto. E olha, eu não vou deixar vocês sozinhos. Deixo você só, não. Eu envio a promessa do meu pai, o Espírito Consolador. Eu não vou deixar vocês órfãos. O meu Elabaia, o meu Espírito Santo é companheiro também. E quem tem a companhia dele já percebeu que ele está agindo diferente na vida de alguém que está perto de tu. Eu quero convidar você a ficar de pé junto comigo. Ô David, faz favor. Fica de pé e solta o que você tiver na mão. Sol, aleluia. Solta o que você tiver na mão. Me encare aqui. Me encara. Jesus é assunto aos céus. Sabe o que é que o Paulo disse? Já não vivo eu, mas o Cristo que vive, vive em? Ele vive? Ele está aí? Vou perguntar de novo porque eu acho que alguém não me entendeu. Ele vive? Ele está aí? Ele pode se aproximar de alguém através de você hoje aqui. Alguém pode sentir a força do abraço de Jesus no teu braço. Aleluia, glória, aleluia, aleluia.
O Cristo que vive em mim pode usar minha mão. O Cristo que vive em mim pode me levar aonde Ele quiser. O Cristo que vive em mim pode usar o tom da minha voz. O Cristo que vive em mim pode me usar para você e você. Você está vendo essa pessoa que está perto de você? Dá uma observada se ela parece com Jesus. Empresta a mão dela aí. Traga ela para perto de você. Fecha esses corredores, tudinho aí. Fecha. Não fica sozinho não, viu? Agarra a mão de ser chato. Agarra a mão de alguém aí com vontade. Agarra a mão de alguém com vontade. Eu estou te dando um conselho. Você não tem noção de quem é esse viajante aí do seu lado. Você não tem noção de quem é esse viajante em forma humana aí do seu lado. Agarrou aí? Segurou com vontade? Olha para mim aqui. O projeto que nós temos em Salvador, que se chama Viva Dorcas, é o resgate e a restauração de mulheres para o reino de Deus. Nós estamos à caça de mulheres frias na fé, afastadas da igreja, que nunca tiveram contato com o Evangelho. Resultado? Jesus está salvando famílias. Porque indo visitar uma mulher, tem os filhos, tem a sogra, tem a nora, tem os vizinhos. Jesus está salvando famílias. Patrícia Ferraz sentiu vontade de visitar uma irmã que sumiu lá da igreja. Sumiu ela, o filho adolescente e o esposo que era obreiro. A ideia é, compra um bolinho, um suco, de dois em dois, de três em três, vão lá, faz uma oração, canta um hino, come um bolinho e vai embora. Não precisa passar a tarde toda não, em meia hora dá para fazer tudo isso. Paty foi lá cumprir a ideia, sentiu vontade, lembrou da família e foi com mais algumas irmãs. Chegou lá, levou o quê? Levou o quê? Levou o quê? Um bolo. Bolo na mesa. Bíblia na mão, irmã, eu falei aqui uma palavra para a senhora. Paty começou a falar de Jesus, o sofrimento e a ressurreição. Essa mulher começou a chorar e disse, por que que meu marido não está aqui? Por que que o meu filho não está aqui? Porque o meu filho estava aqui em cima da laje empinando pipa. Começou um tiroteio aí na rua e mataram meu filho. O meu marido não aguentou não, desviou, está nas drogas. E eu hoje passei o dia inteiro pensando em suicídio. É o meu aniversário. E vocês lembraram de mim, me trouxeram um bolo, né? É uma bobeira? Era Jesus dizendo, eu conheço tua dor. E eu cheguei. Jesus chegou com as irmãs lá. E a família voltou para a igreja. Eu disse que a família voltou para a igreja. Tem gente que sumiu e você não tem noção do que aconteceu. O Jesus que mora em você pode ir buscar. Ele te usa? Você está vendo a mão que você está segurando aí? Se essa pessoa abrir a boca para contar certas coisas, você desmonta aí do lado, porque você não tem noção das guerras. Só que o Jesus que eu conheço, Ele pode usar a mão de quem está aí do teu lado. É Ele quem te toma pela tua mão direita e te diz, você é minha, eu não abro mão de você. São 11 quilômetros murmurando, reclamando de tudo, porque Ele não fez como você queria, mas a presença dEle se aproxima. Ele te toma pela tua mão e te diz, te acalma,
Eu não cheguei quando Lázaro estava doente, mas cheguei para ressuscitar. Não cheguei na tua hora, mas cheguei para surpreender. Ele está por perto. Está vendo a mão que você está segurando aí? Você começa a orar pela vida dela aqui agora. E o Espírito de Deus vai convidar a voltar. O Deus que te ama te abraça aqui esta noite. Se você vive para Cristo, comece a abençoar a vida de quem está aí do teu lado. A cruz está pesada demais para alguém suportar só. Mas como um certo Simão que apareceu para ajudar com a cruz, olha o que a providência fez essa noite. Colocou alguém do teu lado aí para te ajudar. Isso é amor de Deus. Vai receber desta oração enquanto o David canta, porque o Deus que te ama está te dando graça para você voltar ao ministério, para você voltar para a igreja, para você voltar para a presença de Deus. Perceba a mão dele te convidando. Perceba a mão dele te tocando. Recebe a presença da graça te abraçando aqui nesta noite. Eu digo a tristeza que saia. Esse desânimo vai sair. Não compreendo os teus caminhos. Tu tens uma canção para oferecer? Mas te darei a minha canção. Doces palavras eu te darei. Chega de murmuração, abra a boca e fale alguma coisa que adore. Me sustentas em minha dor. Isso se chama graça. Isso me leva mais perto de ti. Volta para o lugar da adoração. Mais perto dos teus caminhos. Volta, volta a adorar. E ao redor de cada esquina, volta, em cima de cada montanha, eu não procuro por coroa ou pelas águas das fontes. Desesperado eu te busco, desesperado acredito que a visão da tua face, Jesus, é tudo que eu preciso. E eu te direi, tá doendo, que vai valer a pena. Vai valer a pena. Tá doendo. Vai valer a pena mesmo. Vai valer. Vai valer a pena. Que vai valer a pena. Vai valer a pena mesmo. Mesmo. Ei, quando o grande dia haverá de chegar, quando eu e você nos encontraremos com Ele, naquele dia, eu e você, cantaremos em uma só voz, que o sofrimento valeu, está na guerra, valeu, persiste com fé, valeu, já valeu a pena. Quem acredita, pega. Pega agora. Em nome de Jesus. Tá vendo a pessoa que está perto de tu? Deixa Jesus dar um abraço nela essa noite. Ele pode usar você. Deixa Jesus dar um abraço em quem está do teu lado. Dá um abraço nela e diga isso a ela. Fica crente. Vai valer a pena. Recebe um abraço de Jesus esta noite. Como é que Jesus abraçaria? Deixa essa pessoa chorar um pouquinho aí. Deixa essa pessoa chorar um pouquinho aí. Se quiser sair do teu lugar e dar um abraço em outra pessoa, vai. Vai lá e diga pra ela. Vai valer a pena.
voltar para Jesus agora? Cadê você que se afastou de Jesus, mas vai voltar? Sai correndo do teu lugar e vem até aqui para nós orarmos por você. Já tem alguém voltando aqui, já tem alguém voltando ali. Ele não desiste de você, ele se importa com você. É para aplaudir, ele é? Ele compreende o seu caminhar, nunca vi um amor. Vem! Já tem mais alguém chegando aqui, volta, volta, volta! Ei! Cadê você que nunca foi crente? Você que nunca confessou Jesus como Salvador da tua alma? Só que para ir para o céu, o Jesus que vai voltar vem buscar aqueles que o confessarem como Salvador, e tem mais gente chegando aqui! Mais alguém chegando aqui. Desiste. Ei, apesar de você mesmo, Jesus não desistiu. E já tem mais alguém chegando ali. Ele não desiste. Ele não desiste. Ei, não importa quem você é, não importa o que você fez. Jesus conhece. Quantas vezes? Quantas vezes você caiu? Ah, mas eu já desviei outras vezes. Tentando acertar. Volta de novo. Mas a tristeza, volta mais uma vez. Desespero te fizeram chorar. Sim. Não importa pra onde você foi. Tá vindo. Se na escuridão da noite, o meu Cristo, ele apaga, apaga, passa. Canta e não desiste de você. Ele não desiste de você. Ele se importa com você. Ele compreende o seu caminhar. Nunca vi um amor tão grande assim. Canta! Ele não desiste. Vem! Ele se importa com você. Vem. Ele compreende o seu caminhar. Nunca vi um amor tão grande assim. Eu preciso devolver esse microfone. Com vontade eu não tô não, mas eu tenho que devolver. E antes de devolver, eu vou perguntar mais uma vez. Cadê você que se afastou? Se decepcionou, se frustrou, se escandalizou e disse para essa Jerusalém, eu não volto mais não. Eu até apareço aqui de vez em quando, mas ser crente não dou conta mais não. Eu não estou te convidando para voltar para uma denominação. Estou te convidando a retornar para o Cristo que ama a tua alma. Ao Jesus que te comprou no Calvário. Ao Cristo que não desistiu de você. E que apesar de todas as suas murmurações, e apesar de tudo, ele caminhou e caminha até aqui. Tá por quê? Vem logo. Ele não desiste. Tá vindo. Ele não desiste. Ele não desiste. Não, perceba aí se perto de você tem alguém. Ele não desiste. Perceba se alguém quer ajuda para chegar até a frente. Perceba se perto de você tem alguém que está afastado, não é crente. Pergunta para ele, quer uma ajuda? Eu vou com você até lá. O que você não pode é ficar fora do céu. O que não dá é para ficar fora do céu. Quer voltar? Vida eterna? Vida com Cristo? Hã? Novidade de vida? Liberdade que só Jesus pode oferecer? A porta está aberta. Eu vou devolver o microfone ao pastor Paulo para estar orando pelos novos irmãos. Mas a palavra que ele te diz nessa noite é esta aqui. Ei, ele não desiste.
canta, canta. Ele não desiste, não, não. Você pode cantar? Ele não. Pode ouvir? Eita, glória. Veio. É pra aplaudir. Aplaude com vontade. Deus, Deus é fiel. Aleluia. Vamos orar pela vida desses novos irmãos. Aleluia, Senhor amado, Deus eterno. Deus, no nome de Jesus, se tem alegria aqui, Senhor, é porque tem alegria maior aí em cima. Deus, nós te pedimos no nome bom de Jesus, que a tua mão, Senhor, seja contra toda e qualquer retaliação contra a vida destes homens e mulheres que estão aqui diante do Senhor, se aliançando contigo, Senhor. Deus, e nada pode impedir a tua mão escrever os seus nomes no livro da vida. Nós te pedimos no nome de Jesus, que a bênção da salvação transborde nestes corações, e que uma alegria, aleluia, que uma alegria que só teu Espírito pode proporcionar à nossa alma, eles possam sentir neste momento. É uma alegria insubstituível. Pai, no nome de Jesus, nós te agradecemos. Ser com eles, no nome bom de Jesus. Amém. Glória a Deus. Aplauda o Senhor. Os irmãos os conduzam até a sala de oração para tomarmos os nomes. Os irmãos os conduzam, podeis assentar no nome de Jesus.